Momento Sorriso. Bruxismo. O termo utilizado para definir o ato de apertar os dentes ou ranger os dentes involuntariamente, ocorrendo na maioria das vezes durante o sono. As causas podem ser tensão emocional, agressão reprimida, medo, ansiedade, raiva e estresse. O hábito de ranger os dentes pode levar a um desgaste dentário e dores nas articulações da face, chamada ATM. O bruxismo não é considerado uma doença. Hoje, tem-se usado placas de mordida a fim de se proteger os dentes e músculos faciais durante as crises de bruxismo noturno. O ideal é associar a placa a tratamentos que diminuam o estresse e a ansiedade.